pessoal, já estou aqui no avião. O avião vai subir. E estou ansiosa para ver o que, me espera em Budapeste. Eu nunca fui, pesquisei poucas coisas assim, mas quero me surpreender. Principalmente em relação à gastronomia. Budapeste é a capital da Hungria. É dividida pelo rio Danúbio e possui mais de 1 milhão e 700 mil habitantes, sendo o idioma oficial o húngaro. A capital, como conhecemos, só passou a existir no final do século XIX e até então havia duas cidades, Buda e Peste, cada uma de um lado do Danúbio. As duas se unificaram em 1874, dando o que conhecemos como Budapeste. Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Natália, moro aqui na Itália e hoje eu vim trazer para vocês um pouco da minha viagem, do meu fim de semana em Budapeste, capital da Hungria, que foi incrível, gente. Já vou avisando para vocês que valeu muito a pena. Então, se vocês gostam desse tipo de vídeo de viagem, curte aqui, dá o seu like, deixa o seu comentário aqui embaixo. Eu quero saber também o que, vocês pensam, se vocês já visitaram ou não, se tem outras coisas que vocês conheceram que eu não vi, pela qual eu não passei e que vocês recomendam. Mas eu queria muito dividir isso com vocês porque realmente me surpreendeu bastante Budapeste. Eu não esperava tanto assim, eu sabia que era bonita, mas não sabia que era tão bonita. Então fica comigo aqui nesse vídeo e vão ir lá que eu vou falar pra vocês um pouquinho de como foi essa viagem. Vambora? Bom, gente, falando um pouco sobre a viagem, né? Eu gosto muito de viajar uma vez por mês, sempre que eu posso eu tô indo dar uma rodada em algum país por aqui, já que as passagens são baratas, sempre tem passagem na promoção. E eu vi essa passagem para Budapeste por 20 euros e de volta saindo aqui da Itália pela Ryanair. Sempre tem essas promoções de viagem, fique ligado, todos os dias vocês podem entrar, todo dia quase tem uma promoção diferente na Ryanair, que é uma companhia low cost. Então eu super indico pra vocês, obviamente é esse preço sem levar bagagem, mas assim, pra passar 3, 4 dias, gente, é uma mochila e é suficiente, mesmo no inverno, né, porque geralmente a gente só usa um casaco e tal. Então eu comprei a passagem pra mim e pro meu namorado e a gente foi, a gente mora em Verona, saímos pelo aeroporto de Bergamo, perto de Milão, que é onde a gente sempre sai, e fomos embarcamos pra Budapeste. E chegando lá, eu tinha lido algumas coisas, assim, porque já que a língua é húngara, né? Então eu li algumas coisas para saber qual era a melhor forma de transporte, por exemplo. E quando vocês chegam, vocês podem pegar um transporte pago. Na verdade, antes de você embarcar ali no aeroporto mesmo, no portão de embarque, tem tipo um quiosque, uma moça, uma mulher, um homem, independente, vendendo alguns tickets, como se fossem uns passes únicos para final de semana, de 24 horas, 48 horas e 72 horas, né? Vendendo para você, quando chegar lá, já ter o seu transporte. Esses tickets tá incluído 48 horas de transporte público, né? Quantas vezes você usar, ou 24 horas ou 72 horas, e também o ônibus que vai do aeroporto para o centro da cidade. Esse ônibus independente, se você for pagar por ele independente, ele custa 6 euros, entre 6 e 50 euros. Mas nesses tickets ele já está incluído. O ticket para 48 horas, se eu não me engano, era 33 euros. Mas eu fiquei com um pouco assim para comprar, porque eu falei, não, a passagem é mais barata. E, enfim. Eu falei, vamos esperar chegar lá, porque também vende em Budapeste, né, quando você chega no aeroporto. Falei, vamos esperar chegar lá, que a gente vê quanto que é mesmo a passagem, se vai valer a pena ou não, pra que gastar mais se você pode economizar, né? Beleza, e aí a gente chegou no aeroporto, não tinha quase ninguém, fomos trocar um pouco de euro por fiorim húngaro, obviamente no aeroporto você perde um pouco. Se eu não me engano, no aeroporto 1 euro estava valendo 320 fiorins húngaros, mas se você compra no centro da cidade estava valendo 350, né? Uf, que eles falam fiorim húngaro. Então, só que assim, como a gente chegou sem nada da moeda, é sempre bom você comprar um pouco da moeda local. Então eu troquei ali 25 euros e foi o suficiente. E a gente foi no balcão de informações pedir informações também sobre transporte, como chegar ao centro da cidade. Como eu disse pra vocês, tinha lá
esse balcão vendendo essas mesas, esses mesmos bilhetes de 24, 48, 72 horas, né? Com os preços fixos, né? Com tudo incluído, e tinha desconto para o barco, para fazer um passeio do barco pelo Danúbio, tinha desconto em determinados museus. Então, dependendo da quantidade de dia que você vai, se você vai para sair de noite também, vale a pena. Se você quer entrar dentro dos museus, 2, 3 museus por dia, eu acho que você não aproveita tanto, mas se você quiser, eu acho que vale a pena, porque você não paga, né, para entrar nos museus com esse passe. E aí a gente optou por não comprar, eu achei melhor que não comprar, fui no outro balcão de transporte público e comprei o passe de 48 horas, perdão, por 11 euros, né? Saiu trocando de Fiorino por 11 euros. E, ou seja, mais barato, também era ilimitado para 48 horas, mas não dava direito para o barco, para passeio de barco, não tinha entrada de museu livre. E geralmente as entradas de museu custam entre 4 e 5 euros. Então é isso, se você quer visitar muitos museus, às vezes vale a pena. E aí compramos esse de 11 euros, só que você tinha que pegar um ônibus diferente. Chegamos a Budapeste! Oi! Então, gente, a dica, né? O rolê. Quando a gente saiu, como eu tinha gravado, né, lá no aeroporto de Bergamo, tinha uma moça vendendo, né? Ficava ali um balcãozinho, vendendo passagens, certas passagens, como se fossem um cartão para 24 horas, 48 horas e 72 horas. Que você pode andar com o transporte público, né, livremente. Só que esses cartões saem mais caro. Quando você chega aqui, também vai ter no posto de turismo a venda desses cartões também. E aí, por exemplo, de 48 horas estava 33 euros. Tem descontos nos museus, né? Você não paga determinados museus. Tem um ônibus do aeroporto para lá, mas você pode pegar o ônibus normal também, como a gente vai pegar agora. E aí esse era para 48 horas, a gente vai ficar 3 dias, então 72 horas. E aí a gente foi, eu falei para Mateu ir lá pelo transporte público, no postinho do transporte público, e a gente achou 72 horas de transporte público, não tem entrada de museu e tal, mas mesmo assim vai sair mais em conta por 11 euros. Então, ó, fica de olho em opções mais baratas. Esse ônibus aqui vocês podem pegar, vocês têm que o que você vem pelo vai pelo transporte público, é esse 200E aqui, que faz parte desse cartãozinho de 72 horas de 11 euros. Agora, aquele ali é o de 100E, a gente não pode pegar porque é o ônibus do aeroporto. Então fica a dica, só que aí você vai pagar mais caro. O ônibus chegou, a gente conseguiu tentar encontrar esse ônibus, é o 100E que você pega, né? E fomos. Só que, gente, foi muito complicado chegar no centro da cidade, porque você tem que fazer várias trocas com o metrô, pegar outro ônibus. O centro da cidade não é longe, é 20 quilômetros. Mas tem que fazer várias trocas, ele não vai direto. E a gente se perdeu ali, demorou umas 2 horas para chegar. Então eu achei que a gente poderia ter comprado, principalmente pelo que aconteceu no final da viagem que eu vou contar para vocês. E a gente aqui tentando achar o metrô, porque com esse idioma aqui não dá pra entender, não. Para! Então, gente, tô sentindo um clima de Segunda Guerra Mundial nessa cidade. Diz Mateu que parece com a Bulgária. Muito parece, parece muito com a Bulgária. Sim, então vamos ver. Acho que o centro com certeza é mais bonito, mas a gente chegando assim, é tudo meio marrom, ainda mais tem inverno, então... Mas tô com boas expectativas, vamos ver. Gente, tudo bem? Tô meio descabelada porque tá sendo uma aventura chegar no centro, mas... A dica que eu dou pra vocês, a gente veio no banheiro, já é o segundo banheiro que eu venho, são cheirosos. Mas quando chegar no aeroporto, troquem dinheiro, porque pelo menos 20 euros, a gente trocou 30 euros... Porque todos os banheiros públicos, por exemplo, pede a moeda deles. E a moeda deles é 100 ruf para vir no banheiro, que custa 28 centavos de euro. Pra você ter uma noção, na Itália é 1 euro. Então vale a pena trocar. Tá bom? Para não passar perrengue no meio do caminho até chegar lá no centro e trocar mais barato. Mostra como faz aí. Tem um negócio aqui para você encher a garrafinha. Pela série, qualquer lugar do mundo, tomar a água do síndaco.
você bota ali, ó, de graça. Obviamente o povo não entendeu que se a garrafa é transparente e o povo não funciona, tá lá o fedinho, tá pra trás, espera dentro. Viu? Sim, é bom. Porque você pode fazer com o dedo aqui na Budapeste, estamos, na Budapeste, em nenhum lugar você pode fazer. É, mas aí, por fim, a gente conseguiu chegar, encontramos o nosso hostel, que era muito central, Maverick Hostel, eu super recomendo, o atendimento foi muito bom, o lugar é muito espaçoso e o quarto muito bom, apesar de ser um hostel, que eu adoro ficar em hostel, meu namorado não gosta muito, então a gente pegou um quarto só para nós dois e foi ótimo, gente. Assim, o quarto era muito bonito, muito espaçoso. É, a gente pagou nesse quarto, se eu não me engano, 40 euros, não, 35 euros as duas pessoas nesse quarto. Lindíssimo, assim, tinha o nosso banheiro, já tinha toalha, tinha água ali, tinha mesa e a vista maravilhosa para o centro da cidade, tinha um ponto de ônibus na frente. Então, super valeu a pena e eu indico para vocês ficarem em hostel, porque é muito bom, eu gosto muito. Apesar de ali, nesse hostel especificamente, eu não consegui ter tantas trocas assim, né? Eu acho que principalmente porque eu só fiquei no final de semana, a gente estava saindo muito durante o dia, mas eu gosto muito de ficar em hostel justamente por essa troca, esse conhecimento que você faz, de conhecer outras pessoas também, né, no ambiente. Então, a gente gostou muito, melhor do que ficar em um hotel. Depois eu vou mostrar pra vocês lá a parte da frente. Ele é bem grande, a gente tá no quarto andar. Foi super em conta, 3 noites pra 2 pessoas. E aí eu vou mostrar pra vocês agora o quarto, tá bom? Buongiorno! Ó, entrando aqui, tem o banheiro. Já tá com papéis higiênicos, o tapetinho do banheiro, espelho. Aqui é privada, um box, um banheiro muito ok, assim, pra secador, né? Pra um hostel. Aí aqui tem uma pia, também dá pra colocar umas comidinhas, um armário. Aqui tem um lugar pra pendurar os casacos. E, gente, olha o tamanho deste quarto. Sim. Aí aqui tem um armáriozinho pra botar as coisas, tem o vidro, tipo um guarda-roupa. Faz a prova da cama, Matheus. Se machucou? Não, passou. Ai, ai. Aí tem outra mesinha aqui, ó. Tem um frigobar. Tem outra mesinha aqui com duas cadeiras. E a água, televisão, aquecedor. E ainda tem. Gente, olha essa vista, Matheus. A gente não tinha visto isso aqui. E tem esta vista, Brasil. Olha só. Lindíssimo. Lindíssimo. Teregudeu, fala aí, quais são as primeiras impressões da cidade? Parece a Bulgária. E não é um cumprimento. Como assim, não é um cumprimento? Não é um cumprimento, não é uma. Que assim? Não é um. Quando você fala para uma mulher que é bonita, isso é um. Elogio. Ué, não é um elogio. Ah, então você não gostou até agora? Não, tô brincando. Mas parece ser Bulgária. Uhum. E não é um elogio. Uhum. Mas vai melhorar. Uhum. A gente tava meio na parte feia da cidade, mas não tá tão frio não. A gente esperava que tivesse mais frio. Talvez amanhã faça mais frio. Tá? E o que você... Pode também fazer o mesmo frio, não é que é obrigatório que tem que fazer frio. Ah, sim, se tiver um dia como hoje, tá clarinho, tá bonito, tá suave, sabe? Dá pra andar, dá pra aproveitar bastante. Venta um pouco, exatamente. Tem expectativas, assim? Você acha que... O que você gostaria de ver mais na cidade? Ou você não pensou sobre isso? Realmente não pensei sobre isso. Sei que tem um rio que divide a cidade em dois. Não Buda sei. Não sei. Não sei em que parte que estamos agora. Mas... lá no fundo, lá em algum lugar no fundo, tem um rio, sim, um ponte, então eu presumo que embaixo tenha um rio, e vamos descobrir. É isso aí. Gostou do hostel? Me parece um hotel. Bem bom, gente. Ali dá até pra baixar, certinha, persiana, cama ok, muito legal.
Gostamos. E aí, Matheus, o que você está achando do restaurante até agora? Suas primeiras impressões? Barato, bom. O cheirinho é de sucesso. Vamos ver. Deixa chegar a comida. Bom, chegou o prato de Matheus. É bom? Muito bom. Gostou? E esse é com carne de porco, né? Que vem em cima é carne de porco. E tem um alinho, tem um alho também. É tudo seu. É um alho com uma maionese. Bom. E o meu, galera, é um tipo um foie gras com purê de batata e um molhinho. Tô bem curiosa pra provar. Matheus aprovou. Quem vai provar agora sou eu, né? Porque... deixa eu ver o purê de batata primeiro. Very good. Nossa, delicioso. É um molhinho agridoce. Muito, muito bom. Delicioso. E agora quem vai provar sou eu. Nossa, o cheirinho é bom. E leve. É leve. Achei leve, porque quando eu vejo no, na padaria, que eu tinha visto em outro lugar, achei que era pesado. Chegava difícil. Mas eu paguei suficientemente. Tem um creminho de... parece chantilly. Chocolate branco, chantilly. E aí, Matheus? Isso aqui é tipo um ciabatta. Isso é um strudel. Eu achava que era a receita típica austríaca. Però, quem sabe? Bello, morbido. E bom, agora aqui, a gente vai provar. É romã. Romã. Bello, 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 bello. E aí, teuzinho, é bom? Tá gostoso? Muito bom. E aí depois, né, voltando do restaurante, a gente foi descansar um pouco para aproveitar o outro dia. Oi, gente, bom dia. A gente saiu hoje para poder conhecer a cidade. Ontem a gente comeu o prato húngaro. Depois eu vou mostrar para vocês. E a comida aqui é muito forte. Era uma delícia. Mas muito forte, quando chegou de noite me deu uma azia, eu e Matheus. Buongiorno. Conseguiu dormir, Matheus? Sim. É, Matheus é igual a pato, come qualquer coisa e caga toda hora também. Mas enfim, aí agora a gente saiu para poder conhecer a ponte e tal, e a cidade, ir nos museus, tomar café da manhã. Então acho que vai ser bem legal. Gente, a gente tá, pegou um busão para passar do outro lado da ponte. E cara, muita coisa linda. A arquitetura da cidade realmente é lindíssima. Você tá curtindo, Teu? Matheus? Sim. O que você tá achando? Tô achando... nada nesse momento. Mas por que você se ostina a entrevistar eu que... porque eu quero saber a sua opinião. Sim. Enfim, gente. Tô feliz que estamos praticamente em cima do Danúbio, um dos maiores rios da Europa. Sim, exato. Esse aqui é o rio Danúbio. Lindíssimo, maravilhoso. Ali é aquela ponte famosíssima. Muito lindo, galera. A arquitetura, aquela. Aquela aí? Sim. Por quê? Porque é uma das mais bonitas. A arquitetura muito linda, assim, em todos os lugares que você vai. Muito lindo. E sabe uma impressão que eu tô tendo também?
eles são muito simpáticos, assim, as pessoas rirem pra você, não é aquela galera de cara fechada. Todo mundo que você olha tem um olho lindo, a maioria tem um olho claro. Mas são pessoas muito simpáticas, você pede informação, mesmo em inglês, que não é a língua deles, eles dão. Então, gostei, sabe? Não é um lugar que você se sente completamente abandonado sozinho. Vale a pena. A gente saiu a pé mesmo. Aí fomos na direção do castelo de Buda, né? Que fica do outro lado da cidade, em Buda. E esse castelo, gente, ele é super bonito. A entrada é gratuita. Você paga alguns lugares, por exemplo, a galeria, né, de arte que fica lá dentro, assim, aí você paga. Mas é barato também, vale a pena. Mas para visitar o castelo em si, não paga nada. Tem cafeteria lá dentro, né? Tem espaço para você sentar, para admirar a beleza, super lindo. E o Castelo de Buda, ele também ficou conhecido como o Palácio Real, né? Foi o castelo dos reis húngaros e foi classificado como patrimônio da Unesco em 1987 e está às margens do Danúbio, que é um dos maiores rios aqui da Europa. E as primeiras construções, elas datam do século XIII. Então, gente, vale muito a pena conhecer. Eu dei uma volta por lá, não fiquei muito tempo, eu também não queria pagar para entrar em determinados, né, lugares. Indo naquela direção ali, não tem muitos cafés, mas tem isso para você sentar, para admirar a beleza, super lindo. E o Castelo de Buda, ele também ficou conhecido como o Palácio Real, né? Foi o castelo dos reis húngaros e foi classificado como patrimônio da Unesco em 1987 e está às margens do Danúbio, que é um dos maiores rios aqui da Europa. E as primeiras construções, elas datam do século XIII. Então, gente, vale muito a pena conhecer. Eu dei uma volta por lá, não fiquei muito tempo. Eu também não queria pagar para entrar em determinados, né, lugares. Indo naquela direção ali, não tem muitos cafés, mas tem também, vocês podem encontrar. Tem outro museu que eu acho que é o Museu da Guerra, que é ali perto, que vale a pena também. E também quando a gente vai atravessar a ponte, né, para poder ir para Buda, tem um monumento ali em cima maravilhoso também, que a galera vai para lá para tirar foto da cidade, então você pode aproveitar também. E aí a gente foi subindo ali pelo bairro do castelo, né, visitando, e aí assim a gente encontrou mais cafés, alguns lugares para comer também, lojinhas com artesanato típico, bonecas típicas feitas à mão, né, que elas preparam e vendem. Eu até comprei uma para minha avó, lindíssima, porque o sonho dela era ter uma boneca dessa. Então, super legal você dar uma passeada por ali. E lá a gente foi na igreja de São Matias. Gente, essa igreja é lindíssima e a área ali também é lindíssima. O teto super colorido, maravilhoso, lindo. A gente comprou o bilhete, tem o pagamento de estudante e tem o pagamento normal. Mesmo sem minha carteirinha de estudante, essa é uma dica, leve sua carteirinha de estudante mesmo, que não seja europeia. Porque muitas vezes você pode conseguir entrar. Eu tava sem a minha, mesmo assim eu consegui comprar a meia entrada, que foi 1.500 fiorinhos. Gente, a gente comprou o ticket agora pra entrar nessa igreja maravilhosa aqui. Que bom, pelo menos do lado de fora é maravilhosa. É meio gótica, né, Matheus? É gótica. É gótica. E custou quanto? Quanto a entrada? Pra você é 1.500, pra mim 2.000. Estudante é 1.500 rupees, que é o quê? 2 euros? Pô, não sei. 2 euros e meio. 350 é um. E euro. Pra você? É, pra mim 2.000. Pra ele 2.000 euros, que deve ser 5 euros. É isso. Exato. Então, vamos lá. Gente, olha essa igreja. Que linda. É lindíssima, assim, vale super a pena. Vale a pena visitar aquele museuzinho lá. Muito bonita. Eu adoro entrar na igreja, gente. Maravilhoso. E ali, saindo da igreja, logo quando a gente, né, tá ali naquela região, você vai ver o Baixão dos Pescadores. Ali tem uma estátua também do rei Estevão I, que foi um dos primeiros reis, o primeiro rei húngaro, na verdade, e é lindíssima a estátua. E essa região do Baixão dos Pescadores, né, tem vários arcos, foi construída entre 1895 e 1902 em homenagem às 7 tribos que fundaram a Hungria, e cada torre representa cada uma daquelas
7 tribos, então é maravilhosa, lindíssimo. Ali tem fotos incríveis, eu acho que vai gostar. Um entardecer ali também no verão, maravilhoso. Então, vale a pena.